galerinha, olá pessoal, tudo bem? Bom dia. Bom, hoje a gente está com esse Honda Fit aqui, tá? O carro está fazendo bastante barulho na suspensão, nos freios, né? E o cliente pediu para que eu desse uma examinada. Eu já retirei aqui a roda do carro, né? E primeira coisa que eu observei foi que as rodas elas estavam soltas, principalmente essa aqui do lado direito. É uma das rodas que eu estava ouvindo bastante barulho, né? Ela estava solta, a roda não estava apertada, né? Totalmente solta, né? E do lado esquerdo aqui, né? Eu já notei aqui, ó, logo de cara que o parafuso de roda aqui, ó, ele tá espanado, né? Ele já tá espanando, na verdade. Ele entrou aqui forçado, ele deu até um aperto aí, ó, como é que tá o filete de rosca, né, desses parafusos. Ele até deu um pouco de aperto aí, mas agora na hora de tirar, praticamente ele detonou aqui a porca, né. E aí agora aqui vai ter que ser feita a substituição desse parafuso aqui e também da porca, né. E tomar muito cuidado com esses outros aqui também para eles não estragarem, porque a gente vê bastante limalha aqui, né, nos parafusos. É comum nesses carros acontecer isso, né, por conta do apoio da roda que é aqui nos parafusos. Então você acaba roçando a roda de alumínio aqui nos parafusos e fica limalha aqui. Na hora que você põe a porca, essa limalha junto com a rosca aqui, né, não tem nenhuma lubrificação, acaba detonando a rosca do parafuso. Esses carros acontecem muito esse tipo de problema. Bom, essa é uma primeira etapa aí do nosso pessoal. Agora dando sequência aqui no freio do Fitzinho, né? Nós estamos aqui do lado esquerdo do carro, que é o lado do motorista, né? E eu coloquei uma ferramenta aqui, tá? Que é um relógio comparador, tá? Para a gente ver aí um possível empenamento nesse cubo de roda, né? Já que quando eu dei uma volta com esse carro, eu notei algumas oscilações, né, no pedal, né, no barulhos que eu notei referente a possíveis empenamentos, né? Então eu coloquei a ferramenta aqui, o micrômetro, né, ó, para a gente avaliar a situação desse cubo de roda com relação ao seu empenamento, tá? E mexendo aqui, ó, tá? Eu tenho uma oscilação, tá? Essa oscilação tá acima do tolerável, tá? Ela não tá dentro do especificado, tá? É uma oscilação que tá acima, tá? Então, nesse caso aqui, tá? Vai ter que ser feito também a substituição desse cubo de roda, tá? Então vai ter que trocar aqui o cubo de roda, e para trocar esse cubo de roda vai ter que trocar o rolamento de roda. Você não consegue trocar o cubo sem mexer no rolamento aqui, e por sua vez ele acaba desmontando, né? E não tem mais jeito de fazer um reaproveitamento desse cubo. Automaticamente o cubo de roda novo que vai vir, ele vai vir com esses parafusos novos aqui. Então já vai fazer a substituição também desses parafusos de rodas que estão deteriorados. A única coisa que vai acrescentar aqui a mais aí é as porcas de roda, né? Eu fiz a mesma verificação lá do outro lado. Também tem um empenamento, não tão grande quanto esse, mas também tem um empenamento, né? Também vai ser necessária aí a substituição do cubo e do rolamento de roda, né? Então aqui na parte do freio também vai precisar fazer aí esses reparos da pinça de freio, tá? Uma vez que você nota aqui dentro onde trabalham os pinos deslizantes bastante sujeira, né? É preciso remover essas pinças de freio e fazer aí toda uma limpeza nela, ó, devido ao estado dela, né? E fazer a troca do seu reparo aqui. Por quê? Porque a pinça de freio ela começa a bloquear, a travar, e conforme ela trava, gera aquecimento. O aquecimento excessivo aqui no sistema de freio causa um empenamento do disco, que por sua vez
causa o empenamento do cubo de roda, tá? É comum acontecer isso, principalmente em carros que tem aí 10 anos de uso ou até mais. Por quê? Porque é só feita a substituição da pastilha, né? Não é dada atenção aqui para a pinça de freio, né? Para o seu reparo, né? A limpeza dela da maneira correta e tudo mais. Então, quando eu faço simplesmente a troca aqui da pastilha de freio, não obedecendo aqui uma regra que é a limpeza aqui, né? Acontece esse tipo de problema, causa o empenamento no disco e automaticamente empenamento no disco. E aí você tem vibrações aí no pedal do freio, ok? Então essa é a segunda parte, né? Aí da parte dos freios, né? Eu vou mostrar para vocês agora Bom, pessoal, pastilha. Agora aqui, ó, na pastilha e no disco, tá? Essas pastilhas, elas foram trocadas recentemente, né? São pastilhas de boa qualidade da Cobrec, uma pastilha muito boa, tá? Eu uso muito bem essa pastilha aqui, não tenho qualquer tipo de problema, mas desde que você faça o serviço de acordo conforme especifica o fabricante, tanto do carro como da pastilha de freio, né? E uma coisa que a gente já pode observar aqui nessa pastilha, ó, essa parte onde está mais clara aqui, ó, é a parte onde ela está em contato com o disco. Mas você observa, ó, que aqui no canto aqui, ó, tá? E aonde tem esse ponto de ferrugem aqui, ó, tá? Essa parte ela não está tocando no disco, ou seja, eu não tenho uma área total de aproveitamento aí da pastilha de freio. E aí é comum colocar a pastilha em cima do disco assim, sem fazer retífica, né? E você acabar deteriorando a pastilha. Por quê? Porque ela aquece demasiadamente, né? E aí você tem aqueles barulhos, assobios, né? Você pode ver aqui, ó, que ela já criou um dente aqui, um degrau, né? Ela começou a desmanchar aqui, ó, tá? E o carro andando com ele, você percebe barulho, até porque você tem empenamento com mais um mau assentamento da pastilha por conta de a rebarba que tem no disco. Ó, aqui, ó, a rebarba que tem no disco, tá? Ó, tá? Então o que acontece? Você acaba estragando uma pastilha nova, de boa qualidade, tá? Dependendo do tempo que o cliente for fazer o serviço no carro aí, talvez seja possível reaproveitar, mas muitas vezes não. Muitas vezes é necessário fazer a substituição da pastilha, porque ela aqueceu demasiadamente e aí não tem mais jeito, tá? De você reverter isso. Agora, aqui na parte traseira do freio, pessoal, tá? Não sei se você já pode observar aqui, ó, uma certa umidade aqui, tá? Isso aqui é vazamento, tá? Que a gente tem no cilindro de roda, ó, ele tá com, ó lá, ó, vazamento de fluido, tá? Você nota aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó, tá? Isso aqui faz muito barulho, tá? Isso aqui precisa de limpeza e lubrificação, né? Deixa eu ver se eu consigo dar a luz aqui, que acabou a luz do celular, tá? Então você nota aí bastante sujeira, tá? Então aqui é necessário fazer o que nesse caso aqui? Aqui precisa fazer toda uma desmontagem desse sistema, fazer toda uma limpeza, tem que fazer aí a substituição desse cilindro de roda que está com problema aí, ok? E também a substituição aqui das lonas de freio, tá? Elas não estão totalmente gastas, tá? Mas você nota aí uma diferença de uma lona para outra. Como eu tô com uma mão só aqui, eu não vou conseguir mostrar, pessoal. Mas aqui, ó, nesse ponto aqui, a lona, ela tá bem menos espessa, né, mais fina, do que nesse outro ponto aqui. Isso significa que esse é um maior ponto de contato, tá? E aqui, ó, a mesma situação, ó, você nota que ela tá mais espessa e aqui a lona, ela tá mais fina, ou seja, ela tá tendo mais contato aqui do que aqui. Ué, mas o cilindro de roda não é aqui? Sim, mas a gente tem aí vazamento. Então, quando você tem problemas de vazamento, tá, você não tem um perfeito assentamento das peças. Ou seja, esse freio ele está ineficiente. Então, quando você freia o carro, você aciona as rodas dianteiras e consecutivamente as traseiras. Se as traseiras não derem conta do recado, tá, você sobrecarrega o eixo dianteiro. Aí você causa aquecimento, empenamento, e aí já viu, né? Você não está com o sistema dianteiro 100% também,
aí pronto, você tem um freio de baixa eficiência, ok? Então aqui é preciso fazer toda uma limpeza, troca de lona, uma retífica aí no tambor de freio, tá? Toda uma limpeza e uma lubrificação desse sistema de freio aí, ok? Dos dois lados eu encontrei o mesmo problema, vazamento e bastante sujeira aí no sistema. Bom pessoal, agora vamos falar um pouquinho aqui de suspensão, tá? Desse fitzinho aí. Nós falamos do freio. Agora aqui na parte de suspensão, ó, tá? A gente já observa aqui esse guarda-pó aqui do terminal de direção, tá? Esse terminal é da marca Nakata, ele já foi substituído, tá? Ele já está aí deteriorado, tá? Eu encontrei folga no braço auxiliar da caixa de direção, tá? Também a gente tem a bucha aqui, ó, da bandeja, ela está detonada, ela está estourada, tá? Não sei se dá para ver pela câmera, tá? Ela está detonada aí, está estourada. É comum isso acontecer, tá? E também encontrei, pessoal, uma folga aqui nesse pivô aqui, tá? Pivô inferior. Esse pivô ele tá com uma folga aí, eu já identifiquei, tá? E quando essas folgas elas aparecem fáceis aí na mão, carro assim no elevador, é porque a folga tá grande. A pessoa ela já começa a correr risco aí, tá? De segurança, porque você já tem bastante folga, tá? Isso são coisas que precisam ser substituídas, né? Eu nem preciso falar muito do amortecedor aqui, tá? Com certeza esse amortecedor aí tá com desgaste, mola, né? Kit de batente, isso aí tudo tá com desgaste devido ao seu tempo de uso. Então essas peças aí com desgaste, elas acabam acarretando maior desgaste, né? Aí na bandeja, na bucha da bandeja, pivô, né? Bieleta da suspensão, que é essa peça aqui, ó, esse tirante aqui maior, ele é uma bieleta da suspensão, tá? Você acaba tendo bastante folga nessas peças porque a suspensão ela movimenta demais, ela trabalha muito subindo e descendo aí por conta de buraco e você não tem mais um amortecedor eficiente, então aí acaba dando folga nessas peças, ok? Essa aqui é a parte da suspensão traseira, tá? Desse fitzinho. O que acontece aqui que eu observei, tá? Eu observei aqui que o eixo ele tá bastante úmido, né? O eixo da suspensão. E eu imaginei que isso aqui seria algum tipo de lavagem, do lava rápido. Às vezes eles costumam colocar algum tipo de óleo diesel, querosene, silicone, coisas para dar brilho aí. Mas não é o caso desse carro, tá? Eu notei aqui bastante umidade aqui vindo do amortecedor traseiro aqui, tá? Então esse amortecedor, tá, ó, ele tá já estourado, tá? Ele vazou todo o óleo dele. E quando o amortecedor tá assim, isso é bastante perigoso, principalmente no eixo traseiro aí, porque o carro pode sair de traseira, tá? Então esse amortecedor aí, ele tá estourado, ele precisa ser trocado, né? O do outro lado não tá nesse ponto, mas com certeza ele tá indo para o mesmo caminho, tá? Então esse amortecedor traseiro aí, ele precisa ser trocado urgentemente, tá? O ideal nesse caso desse carro aqui seria a troca dos 4 amortecedores com mais o seu conjunto de molas e batentes aí, tá? Esse seria o serviço ideal para ser feito nesse carro aí, ok? Isso é a parte da suspensão traseira. A suspensão traseira ela é bem simples, tá? A gente tem uma bucha aqui, né? Mas essa bucha dificilmente estraga, mas se ela tiver em contato com o óleo aí ela vai detonar, né? E aí você vai ter que trocar essa bucha da suspensão aí, tá? No mais, aqui no eixo traseiro é só isso mesmo. Aqui no nosso rondinha, né? No fitzinho, tá? O cliente aprovou parte do orçamento aí, tá? Então ele aprovou a substituição dessas peças que as buchas aqui da bandeja, né? Então essa bucha grande aqui, né? Pivô, a bieleta, que é o tirante aqui da barra estabilizadora, terminal de direção, a barra axial, o braço auxiliar da caixa, né? E a bucha aqui da barra estabilizadora, né? Esse aqui é uma coifa que vai aqui no braço auxiliar, esse não vai ser trocado. E a parte dos freios também não vai ser mexida agora, tá? Vai ficar para uma outra oportunidade. O único detalhe aqui nesse carro
é que eu optei em fazer aqui a substituição das bandejas incompleto, tá? Isso porque essa bandeja aqui, ó, ela é uma bandeja já recuperada, tá? Talvez por essa empresa aqui, ó, tá? Nessa data aqui, tá? Tem mais uma inicial aqui, WC, que eu não sei o que significa, tá? Então essa bandeja ela já não é mais original do carro. Então o que que acontece? Normalmente na recuperação dessas bandejas, essa bucha aqui, ó, ela é uma bucha que é reaproveitada. Por quê? Porque essa bucha ela dificilmente estraga, tá? Precisa muito tempo de uso para estragar, que é o caso dessa, tá? Ela já foi reaproveitada essa bandeja, então já rodou aí em um outro carro, tá? Ela tá toda deteriorada aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. A borracha tá bem ressecada, tá? Então, assim, infelizmente eu não vou poder reaproveitar essa bandeja, tá? Como eu pensava aí, tá? Em fazer só a substituição dessa bucha e do pivô. Eu vou ter que colocar uma bandeja completa nova, tá? Considerando aí que essa bucha aqui já tá com bastante desgaste. Normalmente eu faço somente a troca das duas, dessa bucha e do pivô, tá? Nesse caso eu vou ter que trocar aí a bandeja completa, tá? Então eu estou aguardando as peças virem aí para fazer a substituição. Aqui no carro é um pouquinho escuro, não vou conseguir mostrar para vocês, mas está sem a bandeja aqui, sem as peças, né? Tá desmontado aí, tá? Só para ficar constando aí essa parte do serviço. Bom, pessoal, agora as peças chegaram, né? Então aqui só para ficar constando, eu recebi as bandejas de suspensão, tá? As bandejas são novas, é da marca Nakata, como você pode ver aí na embalagem. Eu abri essa aqui já pra gente ver, ó. Tá gravado aqui Nakata, né? Então uma bandeja nova, bucha nova, né? A bucha aqui também é nova e vem sem o pivô, né? O pivô vai ser da TRW Varga, também é peça original, né? Que eu vou colocar. Ali o braço aqui da barra estabilizadora, né, que é o braço tensor aqui, né, a bieleta que a gente chama, é dessa marca Thermicon, que é muito boa. O terminal de direção tá aqui, a barra axial tá aqui, barra nova, né, da marca Viemar. As buchas da barra estabilizadora, né, do outro lado repete as mesmas peças, né. Então é isso aí. Agora vamos partir aí para remontagem, né? Fazer o alinhamento de direção que tem que ser feito e testar o carro aí para ver se resolveu o problema aí dos estalos, dos barulhos, né? Por enquanto é isso aí, pessoal. Bom, pessoal, continuando aqui no Fit, eu já fiz a instalação aqui da bandeja nova, ok? Acabei trocando a bandeja, aqui a bieleta, né? Que é a haste da barra. O terminal de direção aqui que é novo, ok? E a barra axial, que é barra auxiliar da caixa de direção, tá? Fiz a troca dos dois lados, ok? E agora eu vou fazer aí a geometria do carro, que é o alinhamento de direção. Coloquei aqui agora já está aí no alinhamento, tá? Eu já efetuei o serviço de alinhamento no carro, tá? É feito com esse equipamento. Aqui eu tenho a escala do alinhamento, né? Eu já coloquei ele no alinhamento de acordo com o especificado, tá? O volante eu travei ele na posição central para ficar certinho. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha lá. O volante está travado, né? E é isso aí. Vamos ver agora qual que é o resultado aí desse serviço. Se ficou certinho o alinhamento, se o carro acabou o barulho, se saiu o barulho, né, na suspensão que tinha. Vamos ver como é que ficou aí esse serviço no nosso Fitzinho aí. Agora a gente vai sair aqui com o nosso Fitzinho para fazer um teste aí, para ver como é que ficou a suspensão do carro, beleza? Vou levar vocês aí para acompanhar o teste de rodagem.
Beleza? Bom, pessoal, aqui agora nós vamos sair para fazer um teste de rodagem no nosso Fitzinho, para ver como é que ficou o serviço aí na suspensão do carro, né? Então eu já notei uma boa melhora aí no carro, tá? Só de fazer uma manobra, tirar de dentro da oficina, eu já notei uma boa melhora. Agora eu quero testar ele na rodagem, né? Ver como é que ele tá, a suspensão, sentir o carro, ver se ficou bacana aí o serviço que foi feito, serviço de alinhamento e tudo mais, né? A princípio, né, tá tudo ok. Saiu um monte de barulho que tinha na suspensão do carro, tá? Não tô notando mais aquele monte de estralo que tinha na suspensão. Tava bem feio o negócio. Eu acho que o cliente vai ficar bem contente agora com o carrinho, pelo serviço que foi feito, né? Aqui no alinhamento de direção eu percebi que o volante ele ficou um pouco fora de posição, provavelmente porque a gente tem uma diferença aí no eixo traseiro do carro. Então, por conta dessa diferença no eixo traseiro do carro aí, o volante ele tende a ficar fora depois que você faz o alinhamento. Então você tem que fazer uma compensação. O correto, na verdade, é corrigir aí o eixo traseiro que está fora, né? Para que você tenha um perfeito alinhamento do carro, para que as rodas ficam com o paralelo delas perfeito, né? Então você observa aqui em uma linha reta, ó, o volante ele está caído um pouco para a esquerda, tá? Sendo que o volante ele foi travado na posição reta aqui, né? E você tem o volante caído para a esquerda, mas até aí tudo bem. Aí eu vou refazer o serviço de alinhamento considerando o eixo traseiro que está fora, né? Para que o volante fique certinho aí para o nosso cliente, né? E pior coisa que tem é o volante fora de posição. Suspensão, acabou aqui os barulhos dela, né? Não tenho mais barulho aqui na suspensão, mas como eu disse para o cliente, esse é um serviço que vai durar um tempo pequeno, né? Não dá para determinar quanto tempo isso vai durar, né? Se vai durar alguns meses, se vai durar um ano, qual a quilometragem que vai durar, né? Até porque não foi feito o serviço completo, né? Seria a troca dos amortecedores aqui, né? Justamente para preservar esse serviço que foi feito. Então não vai durar muito esse serviço que foi feito por conta disso, tá? Esse carro ele precisa fazer substituição dos amortecedores aí, até por conta da quilometragem dele, tá com 137 mil quilômetros, então precisa aí fazer a substituição dos amortecedores, né? Você sente o carro balançar bastante e tal, mas já não tem mais aqueles barulhos de pivô, bandeja com folga, né? Isso daí foi resolvido, né? Já dá para andar com um pouco mais de segurança, né? Não foi o serviço ideal, mas é um serviço que ficou bacana aí, tá? Aí, ó. Agora aqui numa linha reta, né? Olha lá, o volante você percebe que ele tá inclinado aqui. Ele não tá puxando nem para a esquerda nem para a direita, tá? Tá bacana. Só precisa refazer aí o alinhamento para corrigir essa posição do volante por conta do eixo traseiro. Bom, pessoal, esse aí foi mais um serviço feito pela NK Serviços e Soluções, tá? Se tiver algum comentário, deixa aí no videozinho. Wilson, teu carrinho tá aí, você acompanhou o vídeo. Se tiver algum comentário, pode postar aí no videozinho aí, ok? Por enquanto é isso aí. O próximo serviço agora vai ser aí a parte dos freios, que precisa ser feita, né? Tem vazamento na roda traseira, tem disco empenado, né? E depois aí a troca também dos amortecedores. Para levantar um carrinho desse aqui, fazer o serviço direitinho, vai uma graninha, mas
devagarzinho, né, a gente vai chegando lá. Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço por enquanto.